fuck. Seriously? Oh, for fuck's sake. Ambulancia. Já andei tanto, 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 tanto nesta caminhada de domingo urbana. Cem por cento urbana. Espero que estejam a gostar. Porque ela está a acabar. Já estou exausto. Tanto andar. Exausto. Ah, está ali, posso mexeria. Ali, por cima daquele toldo. Quer dizer, o andar que está por cima do toldo. Tão giro. Um periquito. É bem bonito. Mesmo em pleno outono, bem bonito. O que isto era antigamente, ainda me lembro como isto era antigamente. Era tão diferente. Era tão diferente. Deixa por aqui. Diferente antigamente.
Uau.